Como é que é, maltinha? Com vocês, Clutch Kiko 88, mais um vídeo. Hoje estamos aqui com o pessoal. Vamos até à Praia Grande, beber uma cervejinha, fugir um bocadinho da rotina que é o trânsito de Lisboa. E é isso, está um vento desgraçado. Eu nem sei como é que a gente veio para aqui. Epá, estava da vento, mas prefiro o vento do que o trânsito da cidade, e a semana toda a levar com o trânsito já chega, não é? Por isso, vamos lá ver se dá para curtir aqui umas curvinhas, apesar deste vento. Apesar deste vento ginórmico. Epá, espero que sim, acho que vamos conseguir. Está aqui uns carritos e tal, um bocado de tráficos. But, let's go. Yep, bué de tráfico, bué de carros, bué de gente. E vocês, como é que foi a vossa semana? Deixem aí nos comentários. Andaram de moto? Não andaram de moto? Olá! Olá! Essa. E olha a curvinha, maltinha. Olha o autocarro, maltinha, como é que é? Sai da frente, Ana! Com licença, deixa passar. Mais outra. Está mesmo bué da vento. Isto até atrofia a andar de moto. E a Jesus credo. Desgraça. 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 Temos aqui o rocato lá direito. E aqui vamos nós. Na esguelha. Caraca. Toma. Tava. E vira outra vez. Uou! Ai, o vento atrofia para caraças! Anda cá, o Mike! Vou-te apanhar, Mike! Pronto, e agora chegou o trânsito. Um vento desgraçado, pessoal. Isto aqui é incrível. Incrível! Não dá para fazer. Mas é, vamos ali à Praia Grande, beber uma cervejinha, uma leirinha. A macho, pelo no peito, pá. Estou com sono, é fim de semana. Estava a ver que nunca mais chegava o sábado. É, isto voltar de férias e trabalhar é horrível, horrível. Ninguém merece. Eu acho que a gente devia ter mais férias. G-Wagon. Isto é o script, mais conhecido como o maior pirata da Oeira. Já é um piratão, pá. Yep. G63 AMG. Ram pam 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 pam. Oh não! Ai, eu vou adormecer na moto. Vamos ver uma loirinha. E este vídeo deve ir todo. Obrigado! Otário do c... pá! É da p... Olha, está-me a dar banho, sei lá o detergente é aquele que gasta nos vidros, não sabe olhar para trás, mano.
Pois é, pessoal, estamos aqui a chegar à Praia Grande. Borrei um bocadinho ali nas curvas. Não sei o que é que se passou. Pá, a traseira estava a fugir. E pronto, borra na cueca. Chegámos aqui à Praia Grande. O pessoal ficou um bocadinho para trás. Mas vamos beber aqui uma cervejinha. E espero que tenham gostado. Se acabar por aqui, acabou. Se não acabar, vocês vão ver mais um bocadinho. Até à próxima. Fui! Bye.